Oi galera, estamos aqui no jogo de pesca, o anzol de pesca. Estamos aqui para celular, Android e iOS. Também estou no Android, tem vários outros, tá? Mas tem para iOS e Android. Eu estou no Android aqui jogando. Ah, moleque! Eu estou no meu Android jogando este jogo, né? Mas ele também tem para iOS e Android. Eu estou jogando Android e também tem para iOS. Se você tem um iOS, joga, e também para quem tem Android. Peixe novo. É novo. Não, já tenho. Vende então. Estamos aqui no jogo. No nosso aquário de cocos. Então, gente, eu vou comprar aqui uma nova vara. Ok, gente? Não quero. Vamos ver aqui, ó. A vara é bem cara, então não ainda temos poder suficiente pra vara. Vamos ver, temos o gaiado, private pra tudo, Lona emote, cavalo, machado e tão uai. Ok. Temos esses 5. Então, os 5 de 10. E quantos peixes tem no total aqui do jogo? Vamos contar. Tem 1, 2, 3, 4, 5. Puxa, 6, 7, 8, 9. Deixa eu ver esse. Ok, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Há 12 peixes na região. Vamos caçar mais um. Cool. Então, gente, eu vou precisar de uma nova vara, que os peixes novos estão vindo. Os peixes mais fortes, né? Esse aqui não é novo. Só quero testar minha vara. Gente, eu já vou fazer um churrasco. Eu vou gravar pra ver esse churrasco. Ah, não, adicionei não, no tanque não. O que eu coloquei no tanque? Esse private pra tudo. 6 horas, private pra tudo. Pão de peixe. Tem quase... Ok, vamos nessa. Sai. Piu! Foi cool. Precisa de uns peixinhos grandinhos, né, sabe? Pô, especial. Vamos pegar. Como é que você toma uma especial? Vai. Para especial, a gente tem que pegar o especial. Os especiais são os mais bons e caros e fortes. Aumentei mais 10% de dano. É o Tango Fushner. É novo, Tango Fushner. Adiciona, vai. Pega a recompensa. Quantos a gente já descobriu? Ok, ó. Tango Freezer. Quando eu pego o novo, a gente pega ele especial. Não pega ele normal, né, jogo? Vamos ver. A gente tem tudo no 1. Eu quero pegar uma vara no 2. A gente vai comprar agora. Uma vara nível 2. Não quero. Vara nível 2. Boa, vambora.
vou comprar uma Carretel 2. É 1.500, eu tenho 300. Ok, gente, vamos pegar outras. Vamos ver se tem outra coisa pra comprar. Isca 2 é 1.200. Uma outra linha 1.300. Acho que eu vou pegar uma carreta de novo. Vai! Perfeito. A gente vai pescar peixes maiores e melhores. Vou pegar. Peixe bom, peixe bom, peixe bom. Pega, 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 pega. Cavalo manchado australiano. Chatinho. Estamos no nível 6. Ah, a gente tem na Maurício. Vamos mais um ponto aqui no mar Borneo até. Foi ruim. Essa jogada foi bem ruim. Acho que eu vou pegar um peixe bem instante, bem nude, né? Babi, lá a praia tava muito boa, por que tu quis sair? Ah, tá. Babi, tem que comer café da manhã. Aham, sei. Aqui, gente, a gente tem uma vara de pesca nível 2, uma carretilha nível 1, isca 1 e linha de pesca 1. Quero pegar uma vara, eu quero pegar uma carretilha de pesca 2. Foi cool. Aí eu vou pegar bastante peixes. Esse peixe. Esse peixe é bem forte, gente. Esse peixe é bem forte. Não sei se eu vou conseguir pegar ele, mas vamos ver. Vamos ver, vamos tentar. Ele parece um peixe novo. Não quero. Então, gente, vamos ver quanto tempo a gente tá aqui. Estamos 8 minutos. Tem aqui um buff. Ok. Então, Bi, eu quero muito a carretelinha, sabe a vara de pescas? Tem uma carretilha, eu quero uma carretilha nível 2. Mas custa 1.500, então a gente vai ter que pescar bastante peixe, vambora. Foi cool. Tem pouca chance de vir peixe grande, mas vamos tentar. Vamos ficar aqui, até pegar meu aqui. A gente vai peixe novo. Esse peixe é bem forte, gente. Sei lá. Ele fugiu, era o quê? Para, peixe novo, peixe testado. Peixe comercial.
Arranjei de novo. Não. Deixa eu ver quantos peixes a gente tem. A gente tem no total isso de peixe. Vou pegar esse. Vou pegar aqui. Ele não tem nome. Eu vou continuar. Cadê? Eu vou colocar mais um. A linha de pescadores. Número 3. Então é isso, espero que tenham gostado. Não esqueça de dar o like. E até o próximo vídeo. Tchau!